tristeza. Olha lá, Pato. Dá pra tirar, PT? Tá filmando, né? Então, vem que de acordo com a determinação, se fechar lá, não, vai tudo. Não, mata tudo. Vai, ué. Tem que olha que cia foi na frente, PT. Olha que tamanho do caralho. Olha lá, Ronaldo. Biteira, hein? Tá sonsa, Binhoai. Agora vai descer, vai morrer. Ela vai, ela vai. Agora desce, morre. O rio tá contaminado, ela vem pra beirada de vem caçando. Até na Ponte de Anil, nós fui. Meu Jesus.